Fala, turma! Hoje a gente vai ali pro sitinho, né, amor? É sim. Hoje vai ser top, viu? Vamos assar um milhinho, fazer uma fogueirinha, comer umas frutas, vamos ver no que tá. Vem com a gente. Partiu! Bora! Ferrou! Agarrou no mato! Agarrou no mato que Foi sério! a pandemia Foi junto pra você! ficou na filmagem. Não, então... Vem com a gente, vem com a gente. E hoje tem vento, viu? Hoje tem muito vento. Deve dar uns 20, 30 km por hora. Tá pesado. Isso aqui é a fábrica de fertilizante. Fábrica de fertilizante aqui de Maroína, Marroca. Vamos pro sitinho. Joga pra direita aí, mulher. Olha o balão. Olha o balão ali, ó. Para de encher, não. Ei, homem! Olha a cajá. Aqui, Cadê as cajás? Olha, tem umas cajazinhas aí. Encosta aqui. Cadê as cajás? Aqui uma madurinha. Olha. Essa época agora é só cajá, é muita cajá. Já está boa, tá doce. Tá limpinha. tá bom. Tá boa. Essa é docinha. Essa daqui a gente já pegou, fez suco com ela. Aqui tem essas casinhas aí.
pegar aqui. Tem um ferro ali, galera. Tirar ele aqui da estrada. Porque se vier uma moto, derruba, olha. Até a gente mesmo, né? Tá meio acostamento, meio... Jogar ele pra cá no canto. Mas antes de pegar é bom ver se não tá pegando fogo também, porque às vezes cai da carreta de alguma parte que tá quente e aí já era, viu? Queimadura é séria. Esse aqui claramente é de carroceria. Olha a grossura da chapa. Um furacão a carreta. Pronto, galera, a gente tá chegando aqui na entrada do sítio. Vamos entrar pra ver. Galera, essa é a entrada do sítio e aqui nas proximidades da cidade é assim, ó, cheio de canavial, tá vendo? Muito canavial. Os produtores aí de carne, né, os criadores aí de gado, eles optaram por essa receita aí, ó. Não sei se chama aluguel ou se é arrendamento de terra para o cultivo de cana de açúcar. Temos duas grandes empresas aqui de beneficiamento de cana de açúcar e é para lá que essa cana toda vai. E tem muita cana. Esse é o momento de tirar as coisas da bagagem. Então, pessoal, estamos aqui chegando no sítio. Vamos ver ali se encontramos uma jaquinha, trouxemos um milho para comer assado e vem com a gente nessa diversão. Vem com a gente.
Pessoal, nós chegamos aqui em uma das estações da Petrobras, onde tem uma sonda de petróleo. E aqui é muito explorado, em nosso município também. É muito bonita essa imagem. Muito rico, né, irmão, aqui de petróleo. Fica próximo a Carmópolis, um polo, né, de petróleo, petrolífero. E aqui a gente ainda tem muitas linhas, muitos poços aí. Isso. Vem com a gente. Tá. Então quando começa a fechar assim é que é gostoso, porque você pode andar tranquilamente, né? Chegamos ao sitinho, galera. Agora vamos procurar uma jaquinha, né, irmão? Vamos ver se acha uma jaquinha para comer. Se não achar, a gente procura um lugar limpo aí, um descampado que tem lá em cima, fora do sítio. E aí a gente vai fazer uma fogueirinha com o meu milhinho. Ó, que porreta. Ó, que silêncio, ó. Aquele cheirinho de quê, ó? Esse cheirinho aí não tem preço, viu? Olha, um calango. Foi, passou aqui. Tentar botar em câmera lenta. Se ele saiu na filmagem, o exibido, a gente... Tem ginipapo. Lá vai a outra se enganchando. Tem goiaba. Tem cajá. Ó, tem umas goiabinhas aí, ó. Vamos ver se tem umas goiabas pra nós. Ai, Já morreu? já. Olha a ladeira que ela disse que morreu. Oh, poxa, meu dedo tá na frente. Ai, Morreu. morreu. Ah, eu também, viu? Nunca mais a gente brincou. A ladeirinha bestinha. Ó como tá carregado de cajá, tá vendo lá, gente? Ó, lá em cima. Ó como tá carregado de cajá. Uia. Uia, uia. Uia, quanta cajá. Uia esse, olha aqui. Uia. Tá parecendo pistola. Nossa. Chega, deu água na boca de tanta cajá. E olha aqui, ó, ó o chão. Descendo. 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 Lindo, né, esse pé. Ó. Quem tiver querendo fazer uma baleadeira gigante aí, ó. Ó o chão. Forrado. Forradinho, ó. De cajá, ó. Tipo tesouro. Olha. Olha. Sabe onde é que ele vai parar? Num suquinho, viu? Aí é bom. Ei, irmão, um suquinho de cajá, hein? É bom, é bom, é bom. Geladinho. É top. Ixi, Maria. Vamos pegar. Agora. Então, tem que fazer o suco, deixar no squeeze e trazer pra tomar aqui. É bom, é bom. Ia tomar 1 litro agora. Vamos pegar umas goiabas? Olha lá. Pegar umas goiabas aí. Tem madura Cadê? não, tá lá em Tem. cima. Deixa eu puxar aqui pra você pegar. Aqui, Quer que eu segure? aqui, olha, olha. Se não tem, pega aí. Aí, viu? Aí, deixa eu ver. Deixa eu ver, né? Aí, segure. Aí, ó. Se tem goiaba, vamos ver se tá boa. Vamos ver, ó. Deixa eu ver, amor. Um gosto de goiaba. Vem com a gente. Então, galera, esse é mais um dos sítios que a gente frequentava quando era criança. Então, a gente menino saía dentro de casa para
Ruerá. E aí, ó, dia de domingo, meu amigo, é pé de cachimbo, a gente descia pro sítio. Aí uma vez o dono me pegou aqui. Esse aqui era um sítio que eu tinha autorização de andar, de tirar manga, tirar jaca, que o dono, goiaba, que o dono me deixou que eu viesse. Ele permitiu que eu viesse. Ele conhecia minha família e aí ele deixou que ele viesse. E a gente vinha. Eu nem conhecia a Adriele ainda. A Adriele ainda vinha com a mãe, né? Isso. Vinha com a mãe, depois escondida vinha sozinha. E aí a gente frequentava esse tipo de sítio, ó. E graças a Deus a gente nunca foi expulso não. A gente chamava quando era criança de sítio de Titio Carreira, né? Titio Carreira, mas aqui graças a Deus a gente nunca foi posta à prova não nossas pernas, né, amor? Vamos mostrar mais um pouquinho do sítio. Em todo tipo de fruta aqui. Rapaz, eu adoro o sítio. Adoro essa parte verde, ó. É bom demais. Tem até bananeira, tem tudo aqui. Olha que porreta. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a casinha mais de perto. Vem, amor. Uma fotinha. Ver se a gente acha uma jaquinha ali, galera. Pelo cheiro. Vamos ver se tem uma jaquinha ali, galera, olha. Pelo cheiro, tá vendo? Tem uma jaquinha ali, vamos lá.
comer jaca. Vamos comer a jaquinha agora. Se quiser se sujar, é só um palitinho e pegar aqui. Palitinho, ó. Viu aqui? Ó. Senta o cheiro, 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 menino. Vixe, Maria. Tá boa. Só precisava só um pouquinho mais de doce. Mas tá boa. Tudo ela disse que precisava um pouquinho mais de doce. Colher de mel. Ela viu? Tivesse um pouquinho mais de açúcar. É bom. Tudo tem que ter uma cocada de fiz. Cocada chega, tava branca. Tá bom. Pode estar branca igual neve. Ela diz, se tivesse um pouquinho mais de açúcar. Top. Salgado, isso é coisa de sal. Sal é sal também. Tem que estar de sal. Não, se tiver comendo, olha, comendo um peixe, chega a estar aquela posta branquinha do sal em cima. Ela disse que está um pouco insosso. Diga. Só gosto de coisa salgada. Muito salgada. E tem muito a pressão doce. Baixa. A pressão é baixa, tem que ter salgado. Tem que Comer ser coisa sal. salgada. Ai, Jesus. E o doce também não faz mal, não. Bom. E não mata engorda. Tá bom. Indo aqui. Olha, já tá aturando ela ali o palitinho. Eu nem peguei. Já abandonou o palitinho. A mão. Olha a mão de visco. Olha a mão de visco. A gente vai vir aqui na época das mangas. Mas vocês vão ver, não tem uma mangueira aqui que não fique carregada. A gente come manga aqui que não se aguenta não. Tem ali embaixo. A gente não, né? Eu chupo uma, duas. Agora aqui é a parte de cima. Manga, milho e jaca. Quem tiver pode mandar pra mim, viu? A gente come. Ai, ai. Mas eu não sei comer uma manga só. Como é que come uma manga só? Aí depois fica, ai que eu tô com a barriga que não aguento. Como é que não vai morrer desse jeito? Agora a barriga tá vazia. Na época de manga, enche de manga. Eu tenho muita inveja de quem consegue comprar um saco de amendoim, tipo uma bolsinha assim de meio quilo de amendoim e come 2, 3. Eu tenho muita inveja, eu não consigo não. É como se tivessem me desafiado. Aí eu começo a comer o amendoim e aí ainda tem no pacote e eu continuo comendo. Porque assim, manga não, eu como bastante. Aí de repente eu sinto que já tô cheião, aí como mais outro bastante. É igual peixe, morre pela boca. Feito comédia, pegando mais manga e mais jaca. Acabou, foi? Não. É, galera. Jaca miudinha, jaca do tamanho de uma manga. A jaca foi do tamanho de uma manga, vamos dar ali ao boi. A casca que tá muito saborosa. Aí a casca você pode dar ao boi, mas a parte de dentro, né, que a gente essa parte aqui, ó. Essa parte aqui não dá ao boi, que senão ele engasga. Entendeu? Se bem que quando cai do pé ele come com tudo, né? Mas o boi não é meu, isso aqui eu não dou. Eu boto ali em cima na jaqueira, jogo ela ali pra cima e só dou a casca. Aí ele come a casca suculenta.
Chega, menino, venha. Oi, gente. O outro é desconfiado, o outro fica lá por trás aí. Agora esse não, esse daí. Venha, menino, venha. Chega. Qual é que vai vender primeiro? Venha. O outro que é Vender de brabo. lá. Ah, brabeiro. Vender. Tá sangrando aqui nele. Às vezes é morcego, né? Tem uma marca nele, vê esse, né? A gente tá aqui vendo ele aí. Ele ali vendo a gente e a gente olhando ele. Bonito. Eita, uma PT ponta. Também olha aqui. Já tô. Uma carreira. Agora ele tá secado. Que era engraçado, tá ficando tenso. Botar carne, Deus me livre atrás de mim, me mata. Olha. Mas... Ele tem ponta. é o milho. É o milho. É só você botar até a parte da já, tá? Aí você bota a parte 1, joga lá e depois a gente faz outra. Agora é hora da fogueirinha. Olha quem já tá aqui. Olha. Tá um milho meio desdentado, mas... É mesmo. Mas dá pra comer, bate assim mesmo. Deixa fazer brasa. Não tem brasa ainda não. Deixa fazer uma brasinha. Bom que a fumaça já espanta os mosquitos. É. Sim, a guitarra. Muita fumaça agora. Foi pra lembrar de mim com o Marcelo de novo. Daqui a pouco, viu? Os gados já estão indo. É isso, galera, ó. Já tá assadinho, agora é hora de comer. E aí vamos partir, que já tá escurecendo. Ó, a câmera aqui tá mostrando... Tá iluminado porque a gente tá usando aqui a lanterna do outro celular. Mas ó, tá bem escuro já, ó. Os grilos já estão cantando, tá vendo, ó? O sol já se pôs. E a gente não quer pegar a estrada à noite, então a gente já vai partir. Espero que vocês tenham gostado, né, amor? E até a próxima. Até a próxima, a aventura foi boa. Olha quem esperou a gente, olha. Olha, amor, quem tá esperando a gente lá. Gostou. Ai. A orelha. Comeu a jaquinha. Comeu a jaquinha. Dica. Ficou esperando. Bob. A Bob ficou ali esperando a gente.
Vendo como tá escuro, galera, olha. Tá bem escuro. Eu fico esperando mesmo a gente aqui, olha. Veio e trouxe os amigos, ó lá. O que é que tu quer, homem? Abraços que senti me fizeram prosseguir. Várias vezes eu caí e você me levantou. Eu achava estar bem, mas me